Hoje eu quero falar para você, minha amiga, que não se acha criativa. E eu queria te falar que eu também não me achava criativa, de verdade. Isso daqui não é da boca para fora, é de verdade. Quando eu estava no corporativo, eu era assim uma executora, né, uma executiva que entregava trabalho, que entregava resultado, mas eu não me considerava uma pessoa criativa. E aí, quando eu vim para a internet, quando a gente é convidada aqui para esse mundão e a gente começa a consumir muito mais, né? Referências, conteúdos. E aí a gente é obrigada a transformar essas referências e conteúdos no nosso próprio conteúdo e colocar para fora. Nossa, você não tem noção do milagre que acontece e você passa a se sentir uma pessoa criativa. Tudo que você olha começa a virar conteúdo na sua cabeça, começa a pipocar insight, começa a pipocar ideia. É incrível, você começa a usar o potencial do seu cérebro, porque criatividade é isso. Steve Jobs falava: criatividade é simplesmente a arte de conectar ideias. Você começa a mexer mais com o mundo das ideias quando você está produzindo um conteúdo para gerar a sua autoridade e construir a sua marca na internet. Ponto final. O processo de construir a sua marca na internet é um processo que te torna mais criativo. Por quê? Porque isso passa por se expressar, por estarmos aqui dando a cara a tapa, botar a vergonha de lado, deixar o medo da crítica um pouquinho, né, de lado também para a gente conseguir estar aqui. Passa por a gente se posicionar, colocar as nossas ideias. Muitas vezes a gente olha o nosso mercado e fala: não, isso aí não. Tá uma palhaçada, né? Isso não tá sério. Vamos falar a verdade? Começa a ficar umas coisas atravessadas aqui. Você quer se posicionar no seu mercado, você quer trazer um ponto de vista diferente, você quer alertar as pessoas, você quer falar da sua vertente, né? Das suas ideias, daquilo que você aprendeu, da maneira como você pensa. E tudo isso, gente, vai gerando um redemoinho de ideias. Criatividade é isso. As crianças são mais criativas, por quê? Porque elas ainda não passaram por todos os filtros da vida adulta. E aí todo mundo nasce criativo, nós já fomos crianças, todos nós nascemos criativos, só que a gente vai entrando ali nas exigências da sociedade, do sistema, de se enquadrar. Só que a gente está vivendo um mundo bem diferente, tem bastante espaço para expressão de ideias e, consequentemente, a criatividade está no ar, ela está aumentada, ela está aflorada para todas as pessoas. Existe método, com repetição, sabe? Com execução, com mão na massa, você vai ficando mais criativo, você consome um conteúdo, aí você consome mais repertório, aí você consome ideias, aí você consome podcasts, aí você segue pessoas que te inspiram e que você gosta, aí você vai conectando, você vê um documentário da Netflix, você lê um livro, você ouve o que uma cliente sua fala no direct e você vai conectando isso tudo e vai gerando ideias. Por exemplo, essa série aqui que eu tô fazendo no feed do 5/30 foi uma ideia que surgiu de fazer, fui lá e fiz, e eu tenho certeza que essa série está impulsionando a criatividade de muitas pessoas. Muitas pessoas, até porque se comprometeram em público, estão se obrigando a criar todos os dias um conteúdo relevante, baseado nas dores, nos interesses da sua audiência, para compartilhar. Eu tenho ideias todos os dias através de vocês no meu direct. Hoje em dia a gente tem um conceito muito forte chamado co-criação. A sua audiência cria com você. Deixa a audiência criar com você um produto. Deixa a audiência te dizer o que ela quer. Deixa a audiência te ajudar a criar o seu conteúdo. Uma história que acontece no seu direct, um diálogo, vira parte da história que você vai contar aqui. Isso tudo vai enriquecendo as ideias. Exemplos, estudos de caso. Você vai também se tornando mais didática. E se você ainda assim está se sentindo um pouquinho atrapalhada, tá cheio de ideia, mas não sabe como passar essas ideias, não tá ainda assim, ó, na porrada, no soco, no freestyle como eu tô aqui, porque para mim já tá fácil, mas eu tô com muita prática, né? Já tô há muitos anos fazendo isso. Para você ainda não tá assim, se organiza um pouquinho, sabe? Pega suas ideias, conecta suas ideias, pega as coisas que você vai lendo, vai juntando e faz tópicos e cria uma peça de conteúdo para você compartilhar suas ideias com o mundo. O recado de hoje era: você é criativo, você querendo ou não, só tem que conectar as suas ideias. Eu te pergunto, você se sente mais criativa nesse processo de criar conteúdo? Quem aqui já está criando conteúdo, já está postando, já está com esse desejo de contribuir, está se sentindo mais criativa no caminho? Eu quero saber. Me conta aqui. Um beijo, a gente se vê no vídeo de amanhã.